Então, ontem não foi um dia muito bom pra mim, eu não fiz o que eu tava prevendo fazer. Então hoje eu falei, vou com tudo que eu tenho, que eu não tenho. E aí no final eu vi que eu tava chegando perto da menina, eu fechei o olho, só fui. E a dor, depois a gente vê. Bom, essa foi uma surpresa muito boa, porque 200 borboletas não é minha prova. Então eu fiquei muito contente. E é isso, saldo positivo, graças a Deus. Do Rio de Janeiro, Luca Pelotti.